Diamante! Se deu mal, Vilgax. Eu já pratiquei muito com este aqui. Porque tá na hora do Enormossauro! O quê? Diamante? Tudo bem. Vai ser ele mesmo. Epa, peraí! Não! Você não é o cromático. É, eu tentei avisar, mas você... Você... Você não ouviu a Gwen? É melhor usar um lenço. O que, que você tem que fazer agora? Eu sei lá. Mas o diamante sabe... Você está começando a me deixar irritado. Gostou do brinde? Faz parte do pacote. Devin Levin, justamente quem eu estava procurando. Diamante! Diamante! Bela tentativa, mas de qualquer jeito você perdeu. Vai pra trás! É isso aí, pode mandar ver, Ion. Diamantes envelhecem bem devagar. Eu sou um herói! Herói? Você nos trata como escravos! Kevin? Gwen? Que? Ai, cara. Nossa, tem coisa que depois que a gente vê, a gente não esquece mais. Conhece eles? Você conhece? É, todo mundo se conhece aqui, né, gente? E essa história de esmagar os inimigos? Não vai rolar. Ah, eu discordo, Gwenzinha. Mas
que coisa esquisita. Mas o que você fez comigo? Eu não sei, mas eu gostei. Não! A gente precisa disso. Pra explodir minha cabeça? E o Omnitrix acumulou DNA alienígena. Mas o que é aquilo? Eu diria que é toda a população nanite da jaula de bicho.